Ladies and gentlemen, referee Mario Yamasaki has called a stop to this contest at 25 seconds of round number 3. Declaring the winner by submission due to a guillotine choke. And now, the ultimate fighter in Brazil, middleweight winner, Então, São Paulo, estou aqui com o vencedor do Ultimate Fighter 3, o Arley Alves. O Arley, você pode falar pra gente, essa foi uma das lutas mais dominantes que eu já vi. Como é que foi? Como é que você está se sentindo agora? Primeiro, eu quero agradecer a Deus. Queria falar uma parada aqui assim, ó. Deus que fez, Deus que fez. Quem não acreditou, ganhei o TUF 3. É, Deus me trouxe até aqui. Ele me fez campeão, mas isso, sem as pessoas que me ajudam, sem o Alex Frank, sem a família dele, sem minha mãe, meu pai, sem a Alex Gim, que é meu time, minha casa, só faltava...